meu povo! Mais um ano de Comic Con 2023 agora, caramba! Bom, seguinte, esse ano eu vou tentar mostrar pra vocês o máximo possível da Comic Con, no caso, mais um cosplay, entendeu? As atrações que tem aqui, tá bom? Porque é muita coisa pra poder fazer, gente, é muita coisa. E assim, sempre recomendado é que você venha, pelo menos por garantia, tente vir os 4 dias, porque assim, você quer aproveitar de tudo, é assim que funciona hoje em dia. Então, vamos começar agora, vamos nessa! Thank you.
Vamos, Final Thunder, meu povo! Bora! Almost got killed there. I saw that. I would have had more blood. No, I'm good with that. Pois é, meu povo. O evento acabou. O meu estabilizador que estabilizava a câmera já acabou a bateria. E, bom, é isso, tá bom? Espero que vocês tenham gostado desse vídeo aí. Deu trabalho pra poder editar, provavelmente. E, gente, todo ano Comic Con. Então eu vou pedir pra vocês, no caso, mesmo só deixar o like, se inscrever no canal. E provavelmente vai sair alguns shorts ou coisa do tipo, tá bom? Aqui no canal, beleza? Então eu vejo vocês em um próximo vídeo. E tchau, tchau.